Seja bem-vinda, bem-vindo a mais esse vídeo. Hoje eu quero compartilhar com você uma ferramenta de Access para ansiedade, insônia e medo. É bom você repetir essa frase várias vezes. Então vamos começar. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada
é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. E nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. E nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser. E nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.